ser duro para ele, não vai ser mole para cantar. Não vai ser mole para cantar. Não sei o que eu falo. Vai ser duro para ele, vai ser duro para o outro. Vai ser duro para o outro, porque treinado sempre está. Ah, ele é um grande amigo. As inscrições para o torneio Estima do Kid Jovem segundos vão continuar abertas até a próxima terça-feira. Depois nós vamos ver o que nós vamos fazer. Terceiro e último round. Melhor garante continua sendo Wallace Moraes. Bom, nós temos ainda duas lutas para ver quem vai ficar com a camisa de... Deu. Aquele boné lá, é, camisa vermelha lá. Quatro votos a um.
Vencedor, o representante da OZAN, Prefeitura da Praia Grande, a José Conceição. Alô, Vitor. José Conceição foi pra final. Foi pra penúltima.